Saudações democráticas a todos vocês, começando mais uma transmissão aqui pelo Coletivo do Conde. Estamos ao vivo pela TVT de São Paulo, pelo canal do Grupo Prerrogativas, pelo canal do Conde, Facebook, Twitter. Temos mais uma vez, eu tenho a honra de receber mais uma vez meu amigo Carlos Alberto Matos, e a honra imensa de receber a Sara Antunes aqui. Obrigado pela presença, vai ser uma conversa muito bacana. A gente vai mostrar trechos do seu trabalho no teatro, no cinema, na TV, e eu posso dizer que é emocionante. O seu trabalho, a sua biografia, essa busca que você tem, enfim, uma questão que atravessa, né, politicamente, filosoficamente. Você é formado em filosofia, então eu vou rodar aqui, vou passar para o Carlos fazer a saudação inicial, para você fazer a saudação inicial, e aí depois eu apresento você oficialmente aqui para todo o público. Querido Carlos, Carlinhos, como é que você está? Valeu, Conde. Tudo bem? Estamos, na medida do possível, né, sobrevivendo a esse país, nesse estado, né? Mas eu acho que uma noite que a gente está juntos aqui com você e com a Sara é um oásis, né? É um oásis que a gente deve aproveitar até a última gota, né? Espero que a gente saiba aproveitar isso. Boa noite, Sara. Obrigado, cara. Sara, querida. Boa noite, queridos. Eu queria dizer que eu estou muito honrada de estar aqui. Admiro muito vocês. Carlinhos é uma figura que, para o cinema, para as artes, é fundamental, né? Então, os convites dele também, para mim, chegam sempre muito, com muita importância. E é uma alegria a gente poder conversar. E, como disse o Carlinhos, qualquer troca nesses tempos tão secos... É importante, né, para a gente também. Importante. Então, vamos lá. Deixa eu dizer aqui para vocês. Olha que bonita essa biografia aqui. Sara Antunes é atriz, dramaturga e diretora, bacharel em filosofia pela USP, cursou a Escola de Arte Dramática da USP, atua em mais de 10 longas-metragens, dentre eles Deslembro, de Flávia Castro, e Primeiro Dia de um Ano Qualquer, de Domingos Oliveira. Assinou coautoria de obras como Histeria, Higiene, Arrufos, Corpos Opacos e Autoria de Negrinha, Sonhos para Vestir e Dora. Foi uma das fundadoras do grupo Tablado de Arruari e do grupo 19 de Teatro de São Paulo. No teatro, trabalhou com Yara de Novaes, Vera Holtz, Amir Haddad, Felipe Hirsch, Grace Passot, Georgette Fadel, Cleide Acones, Zé Celso Martinez Correia, Luiz Damasceno, Cristiana Paoli, Quito e Sérgio de Carvalho. Na televisão, atuou recentemente na série Segunda Chamada e Todas as Mulheres do Mundo, ambas pela Rede Globo. Entre os principais prêmios que recebeu estão APCA, Qualidade Brasil, Nascente, USP, indicações ao Prêmio Shell e ao Prêmio Questão de Crítica. Sara Antunes, eu queria começar falando justamente desse entrelaçamento da tua vida, da tua busca, a arte, a filosofia, a política. Como é que você lida com isso? Como é que você se organiza? E o título da nossa live, assim, tem a ver com a pesquisa que você fez ou faz, continua fazendo, imagino que continue fazendo, da história e representação das mulheres brasileiras. Então, eu queria que você falasse um pouquinho desse seu trabalho. Eu gosto de contar um pouco do meu trabalho pelos meus pais, porque eu acho que eles... quando eu tinha 10 anos, eu chamei os dois e falei, eu quero ser atriz. E eles levaram muito a sério, sabe? Então, eu acho que eles têm uma... E por conta da história deles, eu acho que tem uma função muito grande, assim. Meu pai era de 26. Ele também foi formado em filosofia e ele foi padre durante 30 anos. Meu pai foi um dos primeiros padres presos pela ditadura militar brasileira em Volta Redonda. Ele se envolveu com o movimento dos operários de Volta Redonda de maneira muito forte. Como era o nome dele, Sara? Inácio de Loyola Bueno. Ele era conhecido em Volta Redonda como Padre Bueno. E ele foi exilado do Brasil, foi para a França. Ele foi, aí na França ele virou psicanalista, começou a estudar Dasein análise, que é um tipo de análise existencial, depois foi estudar sistemas educacionais na Tanzânia, né? E ele volta para o Brasil com essa carga, né, no corpo e com essa história já, mas
Mas e aí conhece minha mãe, né, num dos congressos de psicanálise e psicologia, e minha mãe, depois de um tempo deles começarem a namorar, conta que ela também tinha sido freira. E ela foi freira durante 9 anos. E ela sai para estudar psicologia e vai trabalhar com a doutora Nise da Silveira, né, como uma das assistentes da doutora Nise. Então, quando eu chego para eles e falo que eu quero ser atriz, eu não sabia de nada disso, obviamente, muito novinha, minha mãe lembra da doutora Nise e vai procurar aqui em São Paulo o Teatro Vento Forte, que era do Ilo. O Ilo, que era também uma das figuras que trabalhou com a doutora Nise. Então, eu começo no teatro... eu começo no teatro dentro dessa perspectiva que já está implicado política, já está implicado uma tentativa da gente ir mais a fundo, né, nesse tipo de inconsciente coletivo, nesses lugares de mais profundidade, e eles tentam me encaminhar nesse sentido, assim. E eu vou, enfim, as minhas buscas foram indo para esse lado. Quando eu fui entrar na faculdade, eu já sabia que eu era atriz, eu já estava estudando. Quando você foi fazer filosofia, você já sabia? Sim, eu comecei muito nova, então com 10 anos, aí com 15 eu já entrei num curso profissionalizante. Eu tive essa formação com a Cleide Acones, né, irmã da Cacilda Becker, essa atriz maravilhosa. E eu já sabia que eu queria ser atriz, mas eu queria fazer a escola de arte dramática, e queria ter uma formação. Então, eu vou para a filosofia para ser uma formação um pouco mais conjunta, me ajudar na escrita, no pensamento. E então, esse percurso, para mim, já sempre foi muito, muito claro e muito nova. Com 18 anos, a gente faz uma peça chamada Histeria. Eu e parceiros do Grupo 19 de Teatro. E essa peça foi muito impactante, assim, na cena teatral. A gente também viajou, fez temporadas em Londres, na França. A gente foi para a África, para Cabo Verde com essa peça, Portugal. A gente foi uma peça que foi muito forte. E a gente tratava sobre a história das mulheres e a gente... É uma peça um pouco marco, assim, para mim, e muito nova. Então... Eu começo já com ela, e eu co-escrevo, Sara, sou co-autora. Eu começo no teatro já escrevendo, pensando junto. Sara, essa peça é uma peça que o Evaldo Mocarzel filmou? Você sabe se é essa? O Evaldo, depois de muito tempo, ele fez uma espécie de documentário, sim. Isso, tá. Mas é uma peça que precisava da presença, porque a gente era muito interativa e a gente improvisava muito, né, no teatro, né, com ela. E acontecia no Pedro II, que foi um lugar onde minha mãe também, né, trabalhou, então... Tudo entrelaçado, né? Tudo entrelaçado. Então, as histórias foram, assim, tudo que eu fui fazendo ia mexendo com a minha vida, ia mexendo também com as histórias das coisas que tem a ver com a minha formação. E eu acredito que a arte é isso, né? A gente vai mexendo... Agora, Carlos, deixa eu quebrar o protocolo, que agora você que vai perguntar, mas eu não resisto, eu tenho que fazer uma pergunta aqui. E primeiro, e agradecer ao público que está nos assistindo, eles já estão reagindo aqui no bate-papo, daqui a pouco eu vou ler alguns comentários. Estamos ao vivo, 20 horas, 9 minutos. Eu queria te perguntar, quer dizer, depois do golpe contra Dilma Rousseff, toda essa questão política... Ela, eu acho que entrou, inclusive, muito mais forte na tua busca, na tua vida e no trabalho que você tem desenvolvendo. Confere, é isso mesmo? Quer dizer, esse momento que o Brasil está passando agora é um momento difícil, terrível, mas que permite você buscar algumas respostas para o que representa o Brasil, enfim, o que nós estamos fazendo aqui, afinal de contas. Desculpa, só para... Não, é engraçado, porque, assim... Eu acho que foi antes. Eu acho que a arte ela tem um poder de prever ou de antecipar algumas questões que é muito importante que a gente ressalte, né? Então, as minhas escolhas elas reagem um pouco ao que a gente está vivendo, né? Mas eu comecei a mexer com processos da ditadura
Um pouco antes, em 2000 e, final de 2014, eu fui chamada para fazer uma peça sobre a guerrilha do Araguaia, chamava Guerrilheiras, que é um texto da Grace Passow, direção da Georgette Fadel. E a gente já começou ali a estudar a história das mulheres que entraram na guerrilha. E desde então, desde essa peça, que eu falo que essa peça chamava Guerrilheiras ou Para a Terra Não Há Desaparecidos, né? Porque muitos corpos não foram encontrados. E uma das improvisações veio que essas mulheres, uma improvisação eu fiz eu com o corpo parada, deitada e gritando, eu estou aqui a 10 palmos de uma árvore, a 15 metros do rio, vocês estão me ouvindo? Eu preciso falar, eu ainda estou aqui. E me veio a imagem de que o Brasil, a terra do Brasil, sabe onde estão esses corpos. Então, esses corpos, eles não estão desaparecidos, eles continuam gritando para serem ouvidos, né? E desde então, quando comecei a mexer nessa terra, eu não saí mais, porque aí eu fui fazer um teste que foi para o Alma Clandestina, para fazer a Dora, de um filme do José Barahona, e idealização do Jorge Mello, que era sobre a guerrilheira Dora, que depois vai desembocar na peça. Depois eu fui fazer Deslembro, da Flávia Castro, que também conta a história, né, uma ficção mais baseada um pouco na experiência da Flávia Castro, que é uma diretora que eu tenho uma admiração assim, muito profunda. E aí eu fui fazer a Dora. Então, eu acho que as coisas... Eu já estava mexendo nesse material. Enquanto isso, a anistia do meu pai também estava correndo, que foi um dos últimos processos que saiu, depois da anistia dele, fechou toda a sala, foi trancada e veio o golpe. Então, foi tudo um pouco junto e as coisas foram ficando cada vez mais fortes dentro de mim, porque quando eu comecei a mexer com a ditadura, não imaginava que logo ali na frente ia ver cartazes de volta à ditadura, sabe? A gente jogou uma isca achando que estava fazendo uma memória do passado, mas era quase que essa carga de pessoas que lutaram pelo Brasil, elas estavam nos fortalecendo para continuar lutando. Quando eu comecei a mexer nisso, eu falei, vamos fazer uma homenagem. De repente, eu vi que essas mulheres, ou essa história do meu pai, inclusive, que eu comecei a mexer nesse período também, elas estavam só fortificando até para a gente entender o que estava acontecendo. Então, foi um pouquinho antes. Uhum. E eu não saí disso, assim, eu ainda Ou seja, nesse... o tema te escolheu também, você, é. esse mundo, né? Sim, cara, isso acontece, realmente. É admirável esse encontro, né, dos temas e dos personagens com a Sara, né? A gente vai desenvolver um pouquinho mais adiante essa simbiose, quase que acontece entre ela e alguns personagens. Mas eu queria fazer colocar uma coisa meio prosaica aqui, Sara. Eu li em algum lugar que você disse que nasceu em São Paulo, mas tem família mineira e o seu coração é baiano. Eu fiquei curioso de saber isso, não só por eu ser baiano também, mas porque a gente se conheceu pessoalmente no Festival da Bahia, né? Lembra do festival lá dos meninos no Teatro Glaucio Rocha? E por que você disse que seu coração é baiano? O que é ter um coração baiano? Eu fiquei curioso. Então, agora a gente vai abrir um outro campo da minha pesquisa, assim, né? Do meu, quando eu falo do coração. Eu nasci em São Paulo mesmo, mas meus pais são mineiros, né? Uhum. E eu tenho uma identidade muito forte, na verdade, com Minas. Mas logo que meu pai morreu, eu estava numa pesquisa sobre... Assim como ele, né, teve essa ligação com a África, eu estava com uma pesquisa muito forte sobre a escravidão, escrevendo sobre isso. E foi quando eu fui para Salvador, depois eu fui também para Cabo Verde, fui duas vezes para Cabo Verde. E aí eu descobri o candomblé. Meus pais têm essa história religiosa muito marcante, né, na vida deles. E eu descobri o candomblé no meio dessa pesquisa, que é da peça Negrinha, que foi uma peça que eu fiz muito, ganhei muitos prêmios e tenho muito orgulho, né? Uma peça que a gente pensa um pouco a racialização, é um fantasma que vem perguntar sobre as cores das pessoas, né? Isso eu escrevi há acho que 12 anos, mais, não, 14 anos atrás, quase. A gente vai ver um trechinho do Negrinha daqui a pouco. E ela foi uma peça que começou a mexer muito com o meu corpo. Então, sou formada em filosofia, uma formação totalmente racional. Na minha casa, meus pais foram religiosos, mas eu não fui batizada.
Eles falaram que eu ia escolher a religião quando eu crescesse. A gente era uma casa de muitos livros, de muito estímulo às artes. Mas em 2007, quando eu comecei a mexer nesse material, o material também começou a mexer comigo. Assim como agora a gente falou da ditadura e do golpe, né, contra a Dilma, o material começou a mexer comigo de uma maneira muito forte. E eu comecei a achar que eu estava doente, o meu corpo, eu desmaiava nos ensaios e fui fazer exame, né? Não tinha essa dimensão de um corpo que poderia ser atravessado por outras energias e que eu fui entendendo com uma mãe de santo em Salvador o que estava acontecendo, e eu precisei frequentar um terreiro e entender o que estava acontecendo com o meu corpo. E precisei fazer o santo, que é uma coisa muito forte para quem entende, num terreiro tradicional. Eu sou uma das únicas brancas nesse terreiro, e aí eu comecei a ir para Salvador de maneira muito sistemática e respeitar muito, entender esse lugar do matriarcado, né? A Angela Davis, quando veio aqui, ela falou uma coisa muito linda que me tocou muito, que ela fala que a gente tem que estudar ela, mas a gente tem que estudar as mulheres de terreiro, né? A gente tem que estudar essas mulheres que têm um saber e que têm um matriarcado, têm um saber do corpo, elas têm um domínio, essas mulheres pretas, né? É uma tradição muito forte de Salvador, que o Brasil despreza, né, em termos de políticos até, dessas mulheres. E eu aprendi, eu digo que eu aprendi tanto com a minha mãe de santo, né, como eu aprendi na Faculdade de Filosofia na USP, com a Marilena Chauí, que foi minha professora, com todas essas mulheres também, que são fundamentais. Mas a gente tem um recalque, né, a gente tem um desprezo pelo saber do corpo, a nossa tradição da nossa sociedade racional, tem um desprezo tão grande por esse saber, e foi ali num terreiro que eu entendi muitas coisas, inclusive que já aconteciam comigo no teatro, na interpretação. Então, quando eu falo com o meu coração, essa gratidão que eu tenho por tudo que a Bahia me deu e me dá. Uhum, legal. Você continua frequentando o terreiro? Sim. Continua. Ah, depois dessa fala, eu falei assim, acho que eu não vou nem perguntar, porque vai ficar, tá subentendido, né? Que é uma ligação que fica muito forte, né? Fantástico esse relato, né? Carlos, vamos ver um trechinho do Negrinha? Vamos ver um trecho? Aproveitando que ela já deu a entrada aí. Perfeitamente. Deixa eu compartilhar aqui. Que a Sara escreveu e interpretou. E foi quem dirigiu foi Luiz Eduardo Marques, né? Luiz Fernando Marques. Luiz Fernando Marques, perdão. Vamos lá. Foi Dona Aura Cândida que me criou. O pé, Negrinha! Colher de pau não serve só pra comer, não. Colher de pau serve também pra matar bicho pequeno. Então ela acorrentou os bichinhos preto, pequeno, tudo. Jogou água fervendo na cabeça deles. Em Teresa, nos potes de açúcar, ela pregou. Se preto fosse esse doce, aqui não estaria animal preto pequeno que só faz trabalhar. Meu pai e senhor, leva pra bem longe esse bicho preto de cor. Meu pai e senhor, leva pra bem longe esse bicho preto de cor. Meu pai e senhor, leva pra bem longe esse bicho preto de cor. Meu pai, senhor, leva pra bem longe esse bicho preto de cor. Tá aí esse trecho. Vamos voltar aqui pra tela. A gente pode até deixar rodando aqui na sequência. Vamos voltar aqui. Carlos, passo para você. Carinha, comenta um pouco essa peça. Quer dizer, você é uma atriz branca fazendo o papel de uma menina escrava, negra. Né? Como é que você lidou com isso e como é que lidaram com isso na época em que a peça estreou? O que é que você lembra? O que é que você se recorda? Olha, são outros tempos, e que bom que todas a política de cota, né, gente, alterou, e o mundo, né, a gente conseguiu rever e continua revendo e pensando todas essas questões, né?
É um fantasminha, na verdade, é um fantasma de uma escrava que vem contar. Eu recolhi histórias que aconteciam na Casa Grande, coisas que a gente não sabe, né? Que, por exemplo, enterravam negros embaixo das casas grandes para dar sorte para as casas. Em Recife, muitas dessas casas têm negros, né, enterrados. Então, eu fiz uma pesquisa. Como uma pessoa chamada Das Neves, que começou a ter vitiligo e acreditou que ele estava que era um milagre, que ele estava embranquecendo, então isso saiu no jornal. Então a peça eu fiz uma pesquisa muito profunda disso, né? E o público entra e senta como se estivesse sentando nessa senzala, e ela começa a perguntar a cor do público, né? Que cor que cada um tem. Então, aí falam que um é azul, outro é rosa, e aí eu coloco a vela bem perto de mim e pergunto que cor que eu tenho. E aí eles falam branca. E aí eu coloco a vela para trás de mim, faço a sombra e falo, mas meu nome é Negrinha. Então, tem na peça, eu assumo a minha cor e assumo a persona que eu vou fazer, né? Então, mesmo depois que todas essas questões de lugar de fala, né, foram colocadas, muitos atores negros e muitos artistas negros me falavam que achavam que era muito importante eu fazer, porque essa história também tem que ser refletida por nós, e que eles estavam cansados de ficar fazendo papel de escravo, ficar fazendo aqueles choros, que eles também queriam deslocamentos, né? Então, teve uma peça que gerou muita discussão nesse lugar e muita comoção também. Eu acabei fazendo essa peça em lugares... Eu fiz ela onde foi o Quilombo dos Palmares, ali. Eu fui convidada para fazer em Maceió, lá na Serra da Barriga. Já fiz essa peça também em terreiros, eu fui convidada para fazer. Eu fiz essa peça na periferia de lugares, ela me levou para lugares assim inacreditáveis. E essa peça, assim como hoje, por exemplo, as pessoas falam, você não vai sair do Dora. Quando eu fazia ela, as pessoas falavam, você não vai sair desse universo. Eu precisei fazer meu santo. Então, eu acho que assim, cada universo que eu entro, ele me modifica como pessoa também, de maneira muito profunda. E o Negrinha, eu acho, ele teve essa história enorme. A última vez que eu fechei ele na África, eu fui convidada para fazer em Cabo Verde, e foi muito linda a apresentação, e gerou muita discussão lá também, mas uma discussão muito bonita. Foi no Mindelo? No Mindelo? No Mindelo, é. Então, ela modificou muito a minha vida, e eu tenho muita vontade, se eu voltar a fazer, de fazer esse deslocamento de uma preta fazer uma senhora de engenho, para a gente conseguir fazer esses deslocamentos, que eles também são importantes, né? Porque tem uma coisa concreta ali no Negrinha, que era de eu fazer solo, né? Hoje em dia, o tempo passou, essas discussões todas estão muito presentes, e eu não consigo mais imaginar eu fazer sozinha essa peça, sem também um outro lado. Então, eu teria vontade de, se eu fosse mexer com isso de novo, trazer essa co-escrever nesse outro, né, dessa perspectiva, né? Ô, Sara, não, é só complementando aqui. Tem um aspecto meio lúdico, não tem? Que ela é um fantasma de uma menina, né? Então, ela tem uma coisa meio lúdica também ali, e que eu fico pensando agora no caso, não sei se vocês souberam do caso do livro do José Roberto Toreiro e do Marcos Aurélio Pimenta, que é um livro chamado ABC da Liberdade. É um filme sobre uma viagem, um livro infantil sobre uma viagem no navio negreiro, em que as crianças, os filhos dos escravos estão sendo trazidos para o Brasil, estão brincando no porão do navio, pulando corda, brincando, imitando certas coisas e tal. Cantando livro, Escravos de Jó. Cantando Escravos de Jó, exatamente. É a história do Luiz Gama, criança. Luiz Gama, exatamente, Luiz Gama, criança. E o livro foi recolhido, foi censurado, porque houve uma grita de pessoas que se sentiram ofendidas por tratar de uma maneira lúdica aquele cenário horroroso, aquela circunstância pavorosa do navio negreiro, né? Como é que você vê essa questão
das pautas identitárias hoje em dia, porque elas, me parece que ao mesmo tempo que elas nos libertam, porque elas nos conduzem a um mundo mais justo, mais livre e tal, mas elas de alguma forma nos aprisionam também, porque elas, a gente é quase que uma armadura sociológica em que a gente está sempre representando tudo. A gente está sempre, uma mulher está representando todas as mulheres, um branco está representando todos os brancos, um negro está representando todos os negros, e isso, de alguma maneira, aprisiona também. Como é que você lida com essa questão do lugar de fala, das pautas identitárias e da liberdade de se tratar um assunto ludicamente, um assunto que não é lúdico? Sim. Eu acho que tem... o negrinho, ele tinha mais crueldade por ser a criança, né? Então, quando ela tratava as cores, porque ela não tinha nome, né? Ela era chamada de negrinha, ela achava que todo mundo poderia ter sido chamado de nomes. Eu acho que isso... Tudo que ela tratava com ludicidade, as pessoas encaravam de maneira mais cruel, né? Tem uma crueldade muito forte de uma criança contar a história da sua perspectiva. Esse lugar da perspectiva da criança me tocava muito, ainda toca, e eu acho que foi onde tocou o público, e por isso que a peça tocou tanto. Eu acho que as lutas de pautas identitárias, elas são fundamentais, não tem como a gente não atravessá-las, elas são iminentes, né? Em todas as lutas elas estavam latentes, né? Na ditadura, né? Quando o Abdias escreve, né? O livro das Memórias do Exílio, ele abre, ele já estava falando sobre isso, elas, em alguns, assim como as lutas também das mulheres, em alguns lugares elas foram abafadas. O que eu sinto é que, sem uma interseccionalidade, né, sem a gente entender a luta de classes, sem ela estar amparada na mesma luta, realmente, às vezes, ela cria uma conotação como se ela não precisasse estar ancorada, né? Mas eu acho que são lutas que precisam convergir, estamos todos... A gente tem que entender esse movimento juntos, né? Porque realmente são lutas que partem dessa mesma ideia de sociedade, né? No campo das artes, eu acho que a gente atravessou e está discutindo muito ainda isso, e eu acho que a gente precisa cada vez mais entender esses lugares de deslocamento, né? Então, o problema só é que eu podia fazer uma negrinha, mas um preto não conseguia fazer um Nelson Rodrigues, um clássico, então eles não eram chamados, né? Então tem uma assimetria que não dá para negar, de oportunidades, né? Uhum. E de possibilidades. Essa simetria precisa acontecer para que eu possa fazer negrinha completa, né? Eu acho que a gente precisa ter essa simetria de oportunidades que não acontece, né? Concretamente, a gente vai nos teatros, tem muito mais brancos fazendo do que pretos. Isso que eu acho que precisa. Quando isso ficar... quando isso ficar igualitário, eu acho que as questões de ordem estética, artística, elas vão ter um pouco mais de mobilidade, mesmo porque eu tenho um grande amigo, o Thiago, um ator maravilhoso, e ele fala, eu quero ser o Tom Jobim. E eu acho que isso não aconteceu. Quantas vezes a gente viu os clássicos sendo feitos, né, por atores negros. O Peter Brook precisou vir ali da França para trazer um Hamlet preto para o Brasil, né? Um país tão rico, né? de atores e atrizes pretos, para a gente poder conseguir fazer, se libertar, né? Dos nossos estereótipos de cor. Então, eu acho que a gente realmente... o problema é essa assimetria, né? Que acontece. Uhum. Então, a gente, sem encarar isso, é difícil mesmo, né? Fantástico. Olha, não é trivial encontrar uma atriz, uma dramaturga que tenha tanto lastro, digamos assim, para comentar esses temas que são difíceis. São temas... mas perguntar de lugar de fala, eu até ia falar assim, puxa, aqui, né, que jogando uma questão super polêmica, né? Mas a resposta é fantástica. Deixa eu trazer comentários aqui do público. Olha, André Figueiredo está dizendo: fantástico o candomblé, a origem das origens do poder espiritual, onde não existe mais esperança. Procurar sementes de esperança no barulho do pilão. Obrigado, André Figueiredo. Vou pegar mais um comentário aqui.
Espera só um pouquinho, que escapou muita gente falando. Olha só. Maria de Lourdes Medeiros. Sara Antunes, atriz excepcional, mereceria troféu revelação pela minissérie da Globo. Assisti essa peça. É, realmente encarna o papel. E olha só, quem está aqui... Deixa eu trazer aqui o comentário da Ângela Picalha. Negrinho, uma pequena obra-prima que faz chorar em várias cenas, é, apesar do... Acho que faltou aqui um trechinho. Ângela Picalha, que é a mãe da Sara Antunes, que está aqui. E está aqui dando um beijo, muito carinhoso. Sua fã. Eu falo porque ela vê todas as suas lives. Quando eu contei que eu ia dar com você, ela ficou muito feliz. Então, ela deve estar muito feliz vendo. Ângela... Valeu, hein? Adorei, tamo junto. Carlos, a gente, eu acho que eu vou fazer uma pequena questão para depois a gente voltar para os vídeos, claro. Que é uma das ideias que a Sara, enfim, evoca por onde ela passa, nas entrevistas, nos textos, que é encontrar o sagrado através da arte. Eu achei isso tão forte e acho que converge um pouco com esse... com essa experiência do Negrinha e do Candomblé também. Queria que você falasse um pouquinho sobre isso. É tão bonito isso, porque eu, como músico, também eu sempre pensei isso. Quer dizer, quando eu toco o violão, canto, é como se eu rezasse, sempre, assim. A dimensão, né, digamos, o pacto enunciativo que você tem num momento como esse. Como é que é a sua experiência quando você representa e está lá no palco? Eu acho que a origem do teatro é... E não à toa a filosofia também vem na minha vida. Tem um lugar de tentar tocar, né, o que a gente não conhece, os mistérios. Né, não me interessa fazer uma peça com um discurso completamente pronto. Se eu não toco em algo que eu não sei, se o meu corpo não vai vibrar alguma coisa que eu não tenho completa apreensão, eu acho que ele tá esquemático, né? Tem alguma coisa ali que eu entendi muito cedo ali que o meu corpo tinha... O que se convoca em termos de energia, né? Esse lugar do teatro, do ritual, ele é, eu preservo muito, eu acredito muito, é um lugar de troca. Então, para mim, sempre, até mais do que o candomblé, a arte é esse lugar onde a gente consegue tocar e ter uma conexão da alma mesmo, né, com o sagrado, com a transcendência, para mim tá nesse lugar, assim, eu busco todas as peças, eu estudo muito, eu sou muito CDF, eu gosto de saber tudo, anotar, escrever, faço 1000 cadernos, para quando eu estiver em cena, eu conseguir fazer vibrar, fazer que o território de cena me coloque numa situação em que eu não tenha completa apreensão daquilo. Que eu vibre alguma coisa que eu não tenho, que eu não sei o que, que é. Eu acho que o ator, a gente consegue canalizar essas forças, sabe? As sensações que quando eu tenho algumas catarses ou quando eu consigo chegar mais longe, são quando eu sinto o meu corpo, a bússola do meu corpo vibra aí, sabe? Nesse sentido, esses saberes do corpo, né? Quando eu deixo meu corpo muito mais vulnerável ou aberto para eu receber essas energias trocadas com o público, com a história. Então, me interessa muito esse campo. Essa pesquisa, para mim, ela é muito importante. A Ângela Bicalho, ela complementou a frase aqui. Negrinho, uma pequena obra-prima que emociona em cada cena, que nos faz rir e chorar e sentir a flor da pele toda a história da negritude. Está lida aqui na íntegra essa mensagem. Obrigado, Ângela Bicalho. Vamos para mais um trecho, Carlos? Vamos. Antes, deixa eu só colocar uma coisa aqui, que já introduzindo o Deslembro, que a gente vai passar um trechinho agora, o filme da Flávia Castro, para você responder depois do trecho, tá, Sarinha? Você está num momento da vida assim que você pode fazer uma gama de papéis assim incrível. Você pode ser filha, você pode ser mãe, você pode ser irmã, você pode ser várias coisas, negra, branca. E no Deslembro você faz o papel da mãe da Joana. Né? A Joana é o alter ego da Flávia Castro, né? Uma realizadora que cresceu no exílio. Os pais dela eram envolvidos com a resistência à ditadura. Né? O pai dela foi morto numa situação estranha, que é desenvolvida e investigada no Diário de uma Busca, o documentário maravilhoso da Flávia. Depois ela
faz uma ficção, que eu deslembro, que é uma espécie de releitura desse caso pela ficção. E a Joana é o alter ego dela, quando ela volta do exílio para viver no Brasil, ainda adolescente, pós-adolescente, né? E você faz o papel da mãe da Joana. Vamos ver o trechinho, depois eu quero que você comente um pouco esse papel de mãe. Vamos lá, deixa eu colocar aqui. Você que tem dois filhos. Você tá fumando maconha? É sério? É disso que você quer falar agora? Responde. De vez em quando. Como assim, de vez em quando? Ah, sei lá, mãe. Fim de semana, na praia. Na praia? Sim. Como todo mundo, mãe. Você sabia que eles podem te prender, que eles podem te levar pra Funabem? Que drama. Tudo isso pode demasiado. Como assim, que drama, Joana? Diz a mim, filho, sim. Os meus amigos, eles são maiores de idade. Eles podem fumar, eles podem beber, eles podem se matar se eles quiserem, mas você não. Você é problema meu. Problema? É. Você é meu problema e eu não quero mais que você fume e eu não tenho que te dar nenhuma explicação. Tá, já me identificação, Donnie, tu faz fuma. Ton merde, ton putain de problème. Tá aí o trecho. Que tapa, trecho. Cara. Tapa pegou mesmo, hein? Foi tapa de mãe severa, né? Coisa impressionante. É, conta da tua relação com a Flávia Castro, desse papel. É uma relação que eu sei que se estende para muito além desse filme, né? É, conta um pouquinho disso pra gente. A Flávia, quando eu vi o Diário de uma Busca, que é um dos filmes, eu acho um filme fundamental, né, para o Brasil, assim, para a gente entender. Eu amo esse filme. Eu vi no cinema e eu escrevi para ela, do meu pai também. Esse filme mexeu com a minha história com meu pai, deixei aquilo, sei lá, num Facebook dela, sei lá onde eu achei ela, deixei escrito. Anos depois, eu sou chamada para fazer esse teste. Quando eu fui chamada para fazer um teste, falei, Flávia, eu já tinha te escrito e tá lá. A minha admiração veio antes do teste, né? E enfim, é um filme que vai falar de um exílio, vai falar de um exílio na França, vai mexer, né, comigo também nesses mesmos pontos, vai me deslocar como filha. Eu já não era mais a filha, ali eu já tinha sido mãe, né? A maternidade também mexeu muito com o meu corpo e com a minha visão de mundo. E a Flávia é uma diretora que eu admiro muito. Eu admiro muito o jeito dela conduzir, o jeito dela entender cinema, o jeito dela entender os atores, né? Como ela foi conversando em cada cena e como ela foi me fazendo entender aquela mãe também. A gente foi encontrando juntas, né? A mãe um pouco mais seca, um pouco mais dura, com uma obstrução. Essa mãe que tinha dificuldade de falar, sobre o pai da Joana, né, que tinha morrido, é também o Brasil, né, com essa dificuldade da gente olhar para os nossos, para a ditadura, para os nossos mortos, a dor de encarar essa história. Então, ela foi fundamental. E eu amo o filme, acho o filme muito bonito, gosto da perspectiva que a Flávia traz de como a ditadura está implicada em pequenos gestos, né? Ela coloca a câmera na micropolítica, né, dessa família, como isso vai alterando os corpos, né? Não é uma questão macro, né? A ditadura ela entrou dentro das casas, dos corpos, e ela vai tentando achar essas como isso reverberou nas ações cotidianas, diárias. Então, eu acho foi um filme fundamental para mim. E essa menina, Jeanne Boudier, que menina, que atriz, né? Fantástica, né? Que interpretação dela extraordinária. Extraordinária. As crianças do filme, eu falo assim, eu tinha construído uma mãe, quando eu chegaram as crianças, eles colocaram tanta verdade, eles jogaram tão para baixo a interpretação no sentido da coloquialidade. Eu não dava nada construído perto deles, parecia real. Então, eu tive só que... A minha
interpretação no filme é respondê-los, assim, tentar responder com mais verdade possível, porque qualquer coisa que eu construísse ali ia ficar, eu achava que ia ficar destoante daquilo que eles me propunham. Então, o Deslembre, eu lido muito com o tom deles, assim, dessas, dos três, né, da Jane, dos três filhos, né, e era muito lindo, porque a gente falava em três línguas, né, tinha, a gente falava francês, falava espanhol, falava português, cada um de um canto, e a gente foi criando esse filme. Você fala francês também? Você fala francês também? Falo francês. Nossa, também. Você fez tour com peças em francês? Não tem essa história? Foi por causa disso que a gente precisou aprender, que era uma histeria, né, que era uma peça que a gente fazia em francês e era com muita interação com as mulheres. Então, a gente precisou aprender. E aí, eu tenho família na França também, então foi um pacote. Deixa eu fazer um link com a questão política do presente, até porque o nosso público também é muito voraz com essas questões e fazer as articulações com a arte, né? Tão importante, a gente poderia até colocar numa relação de referencial, né? Arte é política, política é arte. Eu queria saber como é que você sente esse momento do Brasil, esses medos, essas paralisias, se isso se parece um pouco com as relações familiares que acabam indo também para o teatro, que acaba tendo essa dimensão, né? O silêncio, a opressão, isso transportado para o mundo da política. Quando você vê o Brasil, quando você vê Bolsonaro, quando você vê tudo que está acontecendo, essa pressão forte de vários lugares, e o povo, né, todos nós aqui, ainda acho que uma espécie de perplexidade diante de tudo isso. Você vê link aí com as questões da representação? Eu acho que o que a gente está vivendo, assim, eu vejo links com as temáticas abordadas, né, tanto no filme como nessas peças que lidam com a ditadura. A gente não lidou com as nossas memórias, né? A gente é um país que a gente não resolveu a questão da escravidão, a gente não resolveu a questão da ditadura. E aí esses fantasmas todos, eles vão sendo concretizados, né? Enquanto a gente não resolve, eles vão voltando. Isso não entrou dentro das salas de aula de maneira sistemática, né? A gente não discute isso como deveria ser discutido, a gente não entende essas questões fundamentais da nossa história como deveriam serem discutidas e entendidas. Então, elas estão, quando eu falo ali da terra gritando, esses fantasmas, eles continuam na nossa terra gritando embaixo da terra, eles pedem passagem para ser discutido. Enquanto a gente não resolver eles vão voltar ciclicamente, vão voltar assim na pior caricatura, né? Bolsonaro é uma caricatura de todos esses monstros, né? que a gente evoca e que a gente não soube lidar, né? O Bolsonaro, ele tinha uma placa na sala contra a guerrilha, querem procurar ossos, né? Sobre os guerrilheiros do Araguaia, sobre a família, que foi as famílias dos guerrilheiros do Araguaia foram fundamentais para os processos de memória e verdade e justiça no Brasil. E ele colocava, quem quer osso é cachorro. Né? Ele tinha essa placa, ele evoca o brilhante Ustra. Né? Então, a gente pega essas caricaturas e coloca no poder, como se a gente precisasse... esses assuntos, eles chamam, eles clamam para serem discutidos. Né? Então, se a gente não discute enquanto nação, se a gente não consegue exorcizar esses monstros todos, a gente vai continuar trazendo essas figuras. Mas eu gosto muito... Eu trabalhei na Segunda Chamada, numa série, né, da Globo, com a Linda Quebrada, que é uma figura maravilhosa, né, uma cantora, artista incrível. Eu gosto muito da perspectiva dela, que fala que o que está acontecendo aqui agora, né, com essa guinada à direita horrorosa, é uma reação, né, aos passos que a esquerda deu. A cota, aos avanços, a arte com um pouco mais de dignidade, as discussões identitárias, todos os avanços, como se isso não fosse uma ação,
né? O Bolsonaro não é uma ação, é uma reação a todos os avanços dados. Eu gosto dessa perspectiva porque não coloca a gente de maneira passiva. Coloca a esquerda, a gente agiu, então tem uma reação e a gente pode... Eu gosto muito dessa perspectiva. E acho que a gente tem que continuar nela, porque a gente não pode ficar como se a gente precisasse correr atrás de uma reação. A gente tem que criar novos mundos. E eu acho que aí a arte, todo o campo da arte, tem uma função que é não reagir. A gente tem que continuar olhando lá para frente, né? Utopicamente. A gente precisa continuar escutando esses espectros aí que continuam, essa de luta, de guerrilhas, para criar novos mundos, né? Novas perspectivas. Assim. Então, eu acho que a gente precisa realmente de criatividade, de vibração, de valorizar, valorizar tudo que vibra, né? Aquela foto maravilhosa que acho que duas semanas atrás, né, do Lula com uma lua cheia, ele, é, né? Imagina. Aquilo ali que enchia nosso corpo de vida. Claro. A gente olha para o Bolsonaro, a nossa potência de vida diminui. Essas figuras carregam estética, carregam muitos símbolos, né? Então, aquela foto, ela traz uma potência de vida que a gente precisa organizar a nossa bússola para isso, né? E eu acho que no campo artístico, também no campo da escrita, no campo do pensamento, a gente precisa também entender o que vibra e o que não vibra, para a gente também não ficar só em termos de reação, mas criar potências como aquela foto, como há obras que façam a gente acreditar nessa bússola tal mesmo, né? Se a resposta vier, como a Sara está colocando, a resposta vai ser muito forte, obrigatoriamente, né? Então, o Bolsonaro é uma espécie de ferida que precisava ser mexida para a gente encarar esses fantasmas do passado aí. Enfim, estou me baseando aí no seu relato, na sua argumentação, tão, tão interessante. Carlos, vamos para mais um trecho do... Vamos. Só para ratificar e corroborar essa coisa que a Sara citou da Linda Quebrada, né? Realmente muita gente se sentiu intimidada no Brasil, né? com esses avanços que a gente teve em termos de cotas, de presença de ascensão das classes menos favorecidas, das pautas identitárias, da afirmação dos gays, dos negros. Tal. Isso mexeu com muita gente. E existe uma parte do Brasil que é essa parte horrível, entendeu? Então, a gente tem que primeiro entender que existe esse Brasil, que a gente achava que talvez não existisse, né, pelo esse interregno que a gente teve aí na última década, mas isso existe, a gente tem que enfrentar isso, a gente tem que vencer isso, né, porque isso existe, a gente tem que se sobrepor a isso, realmente como ação e não como reação. Agora, até pela última pesquisa da Datafolha, os setores democráticos são maioria, né? A gente, digamos assim, que o lugar em que nós estamos é o lugar majoritário. Vamos Sim. fazer valer esse processo. Temos que fazer ruído. É. O ruído está... Olha só. Vamos lá. Vamos ver. Tem perguntas aqui, mas assim, senão o tempo vai ficar muito justo. Deixa eu trazer pelo menos aqui o comentário da Maria de Lourdes Medeiros. A filosofia ajudou e ajuda você na sua atuação, traz mais profundidade. De uma certa maneira, a Sara já respondeu isso no começo do nosso papo, mas você pode dar uma palhinha, uma lembrança aqui para a nossa querida Maria de Lourdes Medeiros. A filosofia, ela te permite... Você foi cursar a filosofia já sabendo que iria ser atriz. Eu me lembro do Ricardo Pilha, o escritor argentino, que foi fazer história já sabendo que queria ser escritor, né? E aí ele falou, bom, eu vou conhecer a história para eu poder fazer os meus livros. Essa, digamos, malandragem assim, é muito interessante, né? Você fazer o curso, né, pensando em outras coisas. Outra coisa. Eu tive professores muito lindos também, que me seguiram, que iam nas minhas peças. Renato Giannini, por exemplo, ele ia nas minhas peças, ele era meu professor, ia nas minhas peças, voltava para discutir. Eu acho que a filosofia, mais do que me ajudar a atuar, me ajuda a entender também o que dá nome, né? A gente conseguir falar sobre as coisas e pensar. Na filosofia eu conheci o Spinoza, que é pela Marilena Chaui, que é uma figura que eu tenho muito respeito, e o Spinoza me ajuda quando eu falo desse lugar de potência, aquilo que vibra no nosso corpo, que traz mais vitalidade,
que dá a vida, o Spinoza, que pela filosofia dele eu entendo, assim, eu tento buscar peças, mesmo, mesmo quando as peças trazem muito sofrimento, eu espero que o espectador, quando saia, saia com mais potência de vida, saia vibrando, saia com um corpo vitalizado e não desvitalizado. Isso a filosofia me ajudou a entender, assim, um tipo de arte que eu queria fazer. Carlos Alberto Matos. O Carlos, ele é crítico, mas aqui na live ele é diretor, né, Carlos? Não, eu sou diretor, eu sou debatedor. Você, às vezes, acha que eu estou tomando o seu lugar. É incrível, uma luta aqui de... Não, de, é porque eu tenho que perguntar para você, velho. Está na hora do nosso trecho, você que é o... Não, a gente vai ver agora um trechinho da série, Segunda Chamada, né, que é para ver uma outra Sara, né, uma Sara dramática, uma Sara numa situação limite... Né? E ao lado do pai dos filhos dela, o Vinícius Oliveira, o ator que vem do Central do Brasil, ator maravilhoso. Vamos lá. É só esse trecho, né, Carlos? É só esse trechinho. É só para ensejar algum comentário da Sara sobre televisão. É, eu acho que isso demonstra um pouco esse espectro de dramático que a Sara é capaz de fazer, desde a coisa mais delicada, mais sensível, mais minimalista, até uma coisa dramática e extravagante, né? Eu me lembro do Leopoldina, Independência ou Morte, né? A peça que você fez no CCBB, onde você navegava entre diversos registros de interpretação muito interessantes. Então, comenta um pouquinho, Sara, televisão. Você nunca fez novela, né? Eu acho que não, já fez novela. Não. Não. Como é que você vê a máquina da televisão? Você, nessas séries que você tem feito, Todas as Mulheres do Mundo, Segunda Chamada, você se encontra bem dentro dessa máquina? Como é que é? Eu já fiz algumas participações antes dessas duas séries. E sempre eu tive muito... eu sentia que a câmera era uma arma apontada para mim, sabe? Então, eu recolhia todo esse meu... esse tipo de pesquisa que eu faço, de me abrir, de expor as minhas vulnerabilidades ou deixar meu corpo como passagem, assim, de energia, de troca. Então, para mim, era muito difícil. Realmente, é uma máquina, muita gente. Então, assim... A sensibilidade, ela diminui, é difícil fazer, sabe? Indústria, mas, né? Muito mais do que cinema, é indústria, né? Mas na Segunda Chamada, tanto na Segunda Chamada como em Todas as Mulheres do Mundo, eu tive um prazer imenso. A Segunda Chamada é dirigida pela Joana Jabassi, uma diretora maravilhosa. Recomendo muitíssimo a segunda temporada também dessa série. Trata sobre escola pública, sobre EJA, de maneira séria, de maneira consequente, uma pesquisa muito forte dela, uma luta, um ponto de vista, uma perspectiva da história sendo contada, que eu acho fundamental. Ela trouxe temas assim, para a televisão aberta, que é muito lindo fazer, né? quando era feito, assim, o alcance que tem. Você tratar de qualquer assunto, é incrível isso, né, da TV aberta. Então, assim como foi a Lin, assim como foi eu trato depois um capítulo, eu falo sobre a amamentação na escola, e foi muito lindo como reverberou. Eu tenho muita admiração por essa série, assim, e consegui, a Joana é uma diretora de ator, assim, eu consegui ali com ela fazer coisas que eu faço no cinema, no teatro. Então, eu tenho muito, gosto muito desse trabalho do Segunda Chamada. E depois, no Todas as Mulheres do Mundo, a Patrícia Pedrosa também. São diretoras novas da Globo, uma nova geração, são as mais, digamos, as mais jovens, né?
E elas têm uma escuta muito grande, sabe, do ator, e elas recebem as propostas, assim, eu senti de maneira diferente em cada uma, mas as duas de maneira muito aberta, e eu me senti muito à vontade de fazer. O Todas as Mulheres do Mundo é a partir da obra do Domingos Oliveira, que foi um grande amigo meu, então também eu queria homenageá-lo, né, tinha uma intenção, né, ao fazer, então eu acho, e aqui no, na EJA também, quando a gente vai tratar de EJA, sobre a alfabetização de adultos, é um lugar que me toca muito, porque eu com 16 anos, eu comecei o Guilherme Boulos, que foi meu colega de escola, meu amigo, e a gente com 16 anos, os dois, a gente foi para uma favela tentar fazer alfabetização de adultos, né, ele que me levou. A gente se fala, inclusive, muitas vezes, eu tenho muita gratidão a ele. Então, era um assunto... Uma história fantástica. Vocês foram para a periferia juntos. Sim, não somos só nós, né? Alguns outros amigos do colégio que a gente começou a estudar, o método do Paulo Freire. Mas o Boulos, assim... Com 16 anos, eu já era atriz e o Boulos já era o Boulos, assim, porque ele já era completamente, já me chamava de companheira, e ele me levou para a União dos Jovens Socialistas para pensar, ele já tá, era, assim, as nossas vocações, o primeiro dia nessa favela, eu apresentei uma pequena peça, então, assim, as nossas vocações já estavam completamente fechadas e direcionadas, e é muito lindo isso, quando eu penso, assim, eu tenho uma foto nossa, novinhos, assim, e ele já era o que ele é, eu já era também atriz, assim. Então, eu queria ver essa foto. Eu vou te mandar. E assim, eu com uma cara toda pintada de maquiagem, né, porque foi nesse dia da apresentação de teatro. Mas, assim, então esse lugar de alfabetização, né, de adultos, já era uma coisa... E com essa série eu consegui estudar de novo, ir em EJAs, né? Fui também conversar com evangélicas, eu fazia uma evangélica, que é um lugar que a gente, hoje em dia, se a gente não encarar essa questão, a gente não vai sair do lugar, né? O campo o que, da... que você, isso eu fiquei muito curioso de saber, o que, que você descobriu no meio dos evangélicos, na pesquisa que você fez para interpretar? Olha, quem me levou, aliás, foi um amigo seu, Conde, foi o Adriano Diogo, que é um grande amigo meu. Uau. O Adriano Diogo é uma figura, assim, muito fundamental na minha vida. E ele me levou para a periferia de São Paulo, para uma igreja evangélica, porque eu falei, eu não posso fazer essa personagem com preconceito. Eu não, se eu fizer ela com preconceito, ela vai ficar muito... Ela vai se encerrar. Eu tenho que fazer ela com abertura e eu preciso conhecer. E ele me levou dentro da zona, na Zona Leste, no, dentro de uma igreja. E assim que eu cheguei nessa igreja evangélica, a mulher, né, que estava ali com as leituras, né, ela falou assim... Porque Nossa Senhora de Santana, eu tenho que falar com você sobre Nossa Senhora de Santana. E Nossa Senhora de Santana, na conversão do candomblé, é Nanã, que é o meu orixá. E eu falei, essa mulher, ela teve a sensibilidade de perceber alguma coisa da minha energia que conversa com candomblé. O que me fez entender que eu tive um respeito, sabe? E mais do que isso, entender também o meu pai, que fazia um trabalho de base da Igreja Católica, como esse lugar foi abandonado. Né? A gente vê o padre hoje, o padre Júlio Lancelotti, que de alguma forma eu sinto que ele reverbera um trabalho que meu pai fez lá atrás, como esses lugares de base, a gente vai falar ou vai estudar a história dos guerrilheiros, todos começam com o trabalho de base da Igreja Católica. Tem um lugar da periferia, tem um lugar de trabalho de base que foi abandonado, né? E eu acho que se há algum lugar a ser pensado, é esse lugar. E a igreja evangélica, ela entrou nesse lugar. Mas a gente não pode taxar os evangélicos de uma forma completamente... A gente precisa entendê-los, né? Precisa ouvir, precisa escutar. E esse trabalho, e fazer essa personagem foi muito importante para mim. Para quebrar um preconceito, né? Para tentar ter uma ouvir, né? Então, perceber que aquela sensibilidade daquela mulher que foi para
ela tinha uma sensibilidade espiritual, né? Ela tem um trabalho espiritual real que acontece com ela. Agora, como é usado politicamente, é esse terror, né? Esse terror, é como ele é radicalizado, isso a gente também não pode deixar de ver, mas foi muito importante para mim fazer. Eu lembro que eu te indiquei alguns filmes, né, sobre, com personagens evangélicos, né? Lembra? Sim, foi. É verdade, Carlinhos. O Carlinhos sempre me indica, porque eu adoro ver os filmes. É verdade, Carlinhos me indica. Lembrei disso agora. Brasileiros, nacionais? Nacionais? Nacionais, é. E é um universo absolutamente interessante, né? É, muito interessante, muito rico. E essa cena que a gente fez agora é com a Mariana Nunes, né? Que é uma atriz maravilhosa, que está no filme do Dr. Gama, que foi o único filme que eu vi no cinema nessa pandemia, que eu quis ver, né? Então, vocês falaram, né, do Gama, e eu lembrei dela, que ela faz. Eu não vi ainda. É. Vamos em frente? Agora é Alma Porque... Clandestina. Tá, vamos lá, vamos para Alma Clandestina. Vamos lá. Que é o filme que a Sara fez com o José Barahona, realizador português, radicado no Brasil. Vamos lá. Onde ela faz o papel da Dora. Se há alguém que tem que comparecer aqui em juízo, esse alguém são os representantes dessa ditadura implantada no Brasil para defender interesses econômicos de grupos estrangeiros que expoliam as nossas riquezas e exploram o trabalho do nosso povo. Além disso, que eu julgo ser o primordial e, como consequência disso, mais da metade da população brasileira se encontra na miséria, no subemprego, no analfabetismo e nas doenças endêmicas. Além disso, são responsáveis pelo crime de ter torturado até a morte brasileiros valorosos, como Mário Alves, João Lucas, Olavo Hanser e Chael Chales, que foi chutado igual um cão e cujo atestado de óbito revela 7 costelas quebradas, hemorragias internas, hemorragias multiformes cerebrais e equimoses em todo o corpo. Em segundo lugar, não pode haver justiça e imparcialidade em tribunal da ditadura. Só haverá verdadeira justiça como formado um tribunal popular que julgará, sem os recursos da tortura, os verdadeiros criminosos. É só esse trecho mesmo, né, Carlinhos? Vamos lá, deixa eu ligar seu microfone aqui. É esse trecho mesmo. Não sei se o som reverberou um pouco, mas não sei se deu para ouvir direito. Mas, enfim, é nesse filme que a Sara, me parece que a Sara descobre, né, o personagem, a personagem Dora, e que gerou toda uma, digamos assim, uma fase na carreira de Sara Antunes, a fase Dora, né? E que se desenrolou depois numa peça, num curta, numa peça de teatro virtual, etc. Tal. E ali, Sara, eu acho que alguma coisa que se quebra entre personagem e atriz, né? É uma coisa completamente anti-Beckettiana, onde todo o distanciamento se arrebenta, né? E você chega a um tipo de interpretação que eu diria até arriscado, em que a atriz tende a se colocar para além do personagem, né? Como é que você viu isso e como é que você incorporou esse personagem a partir desse filme daí em diante? A Dora foi o Jorge Mello tinha uma ideia, né? Tinha uma ideia de fazer uma peça, conversou com o Barahona e eles fizeram esse projeto de fazer um documentário com entrevistas e, paralelamente ao documentário, ou misturado ao documentário, uma atriz e um diretor tentando chegar numa personagem, que é essa personagem da Dora, né? Então, essa atriz vai questionar por que a Dora era assim, por que a Dora é assado. 15 dias antes das filmagens, o Barahona, a família entrega as cartas que a Dora realmente trocaram com a mãe e com a família toda, e a gente também lê essas cartas durante o filme. Mas, assim, desde que chegou o teste para mim,
A Dora veio muito forte, porque o único escrito dela, que chama Continuo Sonhando, é um escrito que ela mistura, ela tem uma escrita poética muito forte. Todos os outros, é dentro de um livro que chama Memórias do Exílio, todos os outros contam o exílio de maneira um pouco mais organizada, e ela já escreve poeticamente, ela coloca um trecho de uma música no meio desse escrito. É um tipo de sensibilidade que ficou muito me impressionou muito dessa guerrilheira. Uhum. A Dora foi uma das grandes amigas da Dilma. Quando a Dilma vai em Brasília, a Dilma é escolhida para ser presidente, né, pelo PT, a Dilma coloca a mão no coração e fala: Dodora, que é essa mulher, você está aqui no meu coração e no coração de todo mundo que te conheceu. É uma figura que estudou medicina, que foi, ela era brilhante, ela entrou em terceiro lugar em medicina, de 170 homens, ela foi uma das 20 mulheres que entrou. Ela tinha uma sensibilidade muito à flor da pele, foi muito impactante conhecê-la. E aí eu fiz esse filme com o Barahona, e durante a feitura do filme eu fazia experiências em casa com um balde, porque ela foi muito torturada com baldes de água, jogavam baldes d'água nela, e eu ficava pensando como que essa mulher, com esses baldes todos, poderia continuar com a sanidade dela, aonde no meio da tortura alguém consegue manter a sanidade. E eu reparei que a relação dela com a mãe, uma costureira mineira, era muito importante para ela, para a sanidade. Essas cartas para a mãe eram muito importantes. E eu fiquei nessa obsessão do balde, de como se no meio daquela água ela buscasse a mãe. Foi uma das imagens que eu trouxe para o Barahona e que eu insisti muito para a gente gravar no filme. Então, quando a gente acaba as gravações do filme, eu falo: Barahona, me dá 4 minutos, deixa eu gravar essa cena do balde. E aí, no último dia de gravação, ele faz um take de 4 minutos, um take único, que é do Continuo Sonhando, que é esse texto da Dora, e o Boutique, que é um texto que o Barahona queria muito que a gente gravasse. E esse trecho, né, ele entrou no filme do Barahona, mas não parece que é um balde, enfim. E aquilo. E aí o filme estreou com a visão do Barahona sobre a Dora, mas aquilo continuou ecoando em mim, né? As cartas tinham sido adaptadas para o filme, mas tinham trechos de cartas que eu achava fundamental entrar. Assim, o pensamento dessa mulher, ela no final da vida, depois de ser torturada, exilada, ela vai estudar na Alemanha ginecologia psiquiátrica. Então, ela vai tentar entender como os órgãos da mulher e a cabeça da mulher lidam, né, na percepção do mundo. Esse é o último estudo da Dora. Eu imagino que essa mulher estaria fazendo hoje se ela não tivesse morrido com uma insanidade mental que ela acabou, ela não conseguiu se reorganizar depois de tanta tortura, né, e de tanto desfalque, né, uma história marcada pelo machismo, né? E eu senti muita necessidade. É a primeira vez na minha história artística que eu senti vontade de continuar a pesquisa num personagem. Você ficou fascinada pela Dora, né? Você encontrou dificuldade para encontrar material sobre ela? Eu fiquei. O material dela, que eram as cartas originais, elas estavam comigo, né? Eu conheci elas, o Barahona adaptou. Então, tem partes dele no filme do Barahona e outras partes todas que estavam comigo conversando. E na pandemia, eu comecei a mexer com esse material, conversei, continuei falando com família e amigos, e outras cartas vieram, outros textos vieram, outras histórias vieram. E essa perspectiva da Dora, uma das grandes amigas da Dilma, mais essas cartas, essa história da Dora como uma mulher que costurava corpo, ela falava muito da perspectiva do corpo e a mãe dela sendo costureira. Isso ficou muito gritante, porque como esse lugar da nossa história, como a gente precisa costurar, quanta parte da nossa história foi censurada, ou como esses lugares, né, de cesura, sutura, que a Anitta Leandro, que também foi uma cineasta que mexeu com esse assunto, fala muito sobre isso. Isso estava muito gritante, e esse lugar do que a gente faz com as mulheres, esse lugar do matriarcado mesmo, a gente fala da pátria, né, a nossa mátria, né, o que a gente fez com a Dilma, né, como a gente deixou o golpe, é um golpe machista, é um golpe que...
um golpe misógino. Essa perspectiva do golpe misógino, que foi o golpe que matou a Dora também, porque a história dela está cheia de machismo. E talvez o Barahona não... talvez, não falo nem lugar de fala, mas a perspectiva dele, ele não conseguia, ele não via isso tão claramente como eu via claramente as escolhas da Dora, né, as escolhas dela, ou o machismo atuando nela, e como no final da vida ela vai querer estudar isso. Então eu fiquei com essa vontade de fazer, eu preciso fazer a minha versão, contar essa história através desse balde todo. Então eu continuei a pesquisa a partir daquela descoberta que foi o Alma Clandestina que me deu. Então, a Dora, para mim, é um símbolo, é um lugar que a gente precisa olhar. A gente precisa olhar para o que aconteceu com a Dilma, né? Enquanto nação. A gente, o que aconteceu com a Dilma lá atrás e agora, recentemente, né? Todo momento. Né? Exatamente. A Dilma ela é um símbolo que ela já era um símbolo. Ela continuou, ela já era um símbolo, exatamente. Ela vai representando coisas e a gente precisa entender, né? Nós mulheres, a gente precisa evidenciar o que aconteceu com ela. E eu, como artista, para mim era muito gritante. Eu fiz também a Leopoldina, que o Carlinhos falou, que a Leopoldina, que foi a primeira esposa do Pedro I, que foi uma figura fantástica, ela era uma mulher incrível, assim, o pensamento político dela, também tem contato com as cartas dela, ela foi a primeira regente interina do Brasil. Uhum. Nós tivemos a Leopoldina, depois nós tivemos a Isabel, e depois nós tivemos a Dilma. A Dilma, foram as três mulheres que presidiram o Brasil. As únicas mulheres, assim, eu consegui estudar um pouco duas delas, né? E assim, o que a gente faz com essas mulheres dentro da política, né? Quando fala eu pensei aqui que o filme sobre a Dilma, há vários, né? Tá por nascer, uhum. Quer dizer, quem vai encarnar a Dilma no cinema, né? É um desafio muito grande isso aí. Olha, eu estou fascinado também com a Dora. Eu vou colocar essa foto de novo aqui, porque é uma mulher belíssima, com um olhar assim tão profundo, tão hipnótico. É uma foto fantástica. Todas as fotos dela, essa foto também é impressionante, que eu achei aqui no meio das minhas pesquisas de hoje. Olha só, eu queria levantar só uma coisa aqui que tem umas similaridades, umas similitudes entre as histórias da Dora e da Sara. A começar pelos nomes, né? Dora, Sara. A Dora é Maria Auxiliadora Lara Barcelos. Lara, Sara, Dora, Sara, tal. Aí vem toda a relação que você vai desenvolver no curta e na peça com a sua mãe, tal, que é linda, que é uma coisa onde a Ângela aparece também, é maravilhoso. Enfim, eu acho que a gente podia passar adiante um pouquinho para ver um pouco do Dora. Exatamente esse ponto. Curta de Dora por Sara, é o curta, né? E depois Dora a peça, né? Que foi. A peça foi só virtual por enquanto, né, Sara? Já virtual. Foi na pandemia, né? Vamos ver lá. Então. São dois trechinhos do Dora, da peça. Eu sei que a senhora me ama. E, a seu modo, entende a minha vida de revolucionária. Eu sei que a senhora queria que eu me formasse em medicina e ficasse junto de vocês. Noutros tempos, isso talvez fosse possível, mas no tempo de agora, não. Eu não ia conseguir me calar diante de tanta injustiça. Pegar essa onda de casar na vida, ter um carrinho e ser servida pelos meus semelhantes. Eu sei que a senhora poderia objetar que eu um dia poderia fazer caridade, mas caridade pressupõe a inferioridade do outro. É um modo nojento de pagar com modinha tudo que foi tirado em vida. A educação, o trabalho, a dignidade. Eu sei que a senhora poderia objetar que eu estou estudando, mas foi justamente na aula de anatomia que eu dei o primeiro grito. Eu abri no cadáver, mamãe, dissecando o cadáver, eu apalpei órgãos, medi ossos, contei ruga, abri boca, abri olho, e eu anotei 60 anos. Zero. Aquele trabalhador não tinha nem 30. E para compreender a anatomia do povo brasileiro, medicina só não basta. Eu não sou a mãe da Dora.
Eu sou a mãe da Sara, atriz. Mas eu estou aqui por causa da Dora. A Dora nasceu em Minas Gerais, eu também. A Dora nasceu em março de 45 e eu em maio de 45. A Dora quis ser missionária, eu também. Eu fui freira, a Dora guerrilheira. A Dora quis ser médica psiquiatra, eu sou psicóloga. Eu convivi com a ditadura também. Meu companheiro, pai da Sara, na idade que ela tem hoje, foi preso e exilado. Olhando a Sara representar, eu penso que a Dora hoje seria como eu. Minhas rugas, meu cabelo branco, meu corpo. E fico pensando, por que ela não envelheceu? Por que ela não está mais aqui? Tá aí o trecho, realmente impactante. É lindo, né? Lindíssimo. É lindo. É, não, essas, todos esse arsenal de projeções, de reflexos que a Sara mobiliza, né, através da água do balde, do espelho, das projeções, desses ecos entre os personagens, entre a Ângela, a mãe dela, e a Dora. É, enfim, é realmente um fenômeno de encontro, né, de uma atriz e uma personagem, né? Então, eu queria que você falasse um pouco como foi criar essa peça nessa situação de pandemia, apresentá-la, acho que na sua casa, não é? Ou era no estúdio? Era na sua casa, né? Como é que é fazer teatro em casa, cara? Foi muito louco isso, assim, a Dora precisava... Eu achava que ela tinha nascido de alguma forma no Alma Clandestina, e eu imaginava fazer essa peça ao vivo, num teatro... Né, de outra forma, mas assim, desde a primeira leitura que eu fiz, pensando já a convite da Cecília Boal, né, que foi companheira do Augusto Boal, ela me fez um convite, e fui eu e minha mãe, eu com uma carta da Dora e minha mãe com esse depoimento, e já foi muito forte. A minha mãe queria falar isso. Minha mãe tem uma... Ela está aqui nos vendo. Ela ficou muito tocada com a história da Dora, assim como com a história da Dilma, né? Elas da mesma geração. Eu acho que a gente tem que levar em conta e a gente tem que fazer ecoar isso que aconteceu com a Dilma nos nossos corpos e nos corpos da minha mãe, que passou por tudo isso também, todas essas lutas. Então, isso ficou assim comigo, e aí na pandemia essas cartas ficaram me olhando, tanto negacionismo, né? A gente começou a ver um negacionismo, e a Regina Duarte começar a cantar Para Frente Brasil, aquilo tudo começou, o Jean Willis até me falou, não é convocar os fantasmas, né? Fantasma é o Bolsonaro, começou a convocar esses espectros desses guerrilheiros, né? O Walter Benjamin fala muito da gente convocar os nossos espectros de luta, né? Essa galera que lutou, que deu a vida, que morreu, eles estão aqui também com a gente, né? E eu imagino, porque eu sempre pensei, o que a Dora estaria fazendo, né? Todas as pessoas que foram torturadas, mortas, o que elas estariam fazendo, né, hoje em dia, ajudando a gente a pensar, a lutar por esse país? E aí foi a partir dessa reflexão que eu quis trazer a Dora para o diálogo de novo. Para a Dora continuar ajudando a gente a pensar, a sentir o país de maneira tão profunda. Essa fala dela, muito linda, né, da medicina, né, que a medicina só não basta, né, que ela entendeu ali, abrindo o corpo, que ela entendeu nos órgãos a desigualdade social. Então, alguém que vai mexer no corpo e fala assim, está errado, eu coloquei 60 anos, esse trabalhador tem 30, ele envelheceu a mais, aonde que foi esse déficit? Né? E a pessoa vai para a luta, entregar a vida inteira dela para isso. E é muito lindo assim estar falando com vocês hoje, porque amanhã eu estou indo para Tiradentes, eu vou encontrar a Lena, que é a irmã da Dora, eu vou fechar esse ciclo
em Tiradentes, e também minha família, eu e minha mãe, a gente vai. Então, de alguma forma, tem uma é emocionante para mim ainda, né, falar disso, porque a história está viva, né? Essas pessoas perderam, ainda sentem essas ausências. Então, assim, não dá para a gente, para mim, que tive um pai marcado completamente pela ditadura, ficar calada. Eu, como artista, é, assim como a Flávia, né, a gente, assim como outros tantos, outras tantas filhas, né, Carlinhos, quantas filhas de a gente, como a gente precisa escrever essa história, né? Talvez os nossos pais não conseguiram falar, mas a gente precisa escrever essa história. Então, eu ainda tenho, eu tenho um calhamaço de coisas sobre meu pai, do meu pai eu ainda não consigo falar, mas eu consegui falar da Dora, né? Então, você falou do seu pai nos Tons para Vestir. É, mas vai ver o próximo trechinho. Não, no aspecto político dele, né? Da dor dele, eu consegui falar da beleza dele já, mas da dor ainda não. Meu pai era uma figura assim lindíssima, fantástica. Ele era apaixonado pelo Lula, ele chamava Inácio, né? E então ele gostava de sempre falar isso, que é Luiz Inácio. E ele, legal. E ele era uma figura que é apaixonada pelo Brasil. Então, é assim, eu acho que eu, em nome dele, em nome da história dele, da luta dele, né? Então, essas cartas, elas me convocavam. Foi muito bom fazer. Eu fiz dentro de casa. É, fazia transmissões ao vivo, então aqui estava Edson Seco, que foi uma figura que trabalha muito, ele vinha para minha casa toda a sessão. Henrique Landolfo, que fez essa peça comigo, assim, um co-criador, ele ajudou eu conceber, a gente foi achando cada ceninha, cada pesquisa, ele com a câmera, né, ele fazia a direção de fotografia, então a gente ia numa simbiose, assim, alguém gravou nós dois, era muito bonito, porque a gente ia juntos assim, com a câmera. E também Wagner fazendo a luz aqui ao vivo, a gente tinha que fazer a montagem com a mão, né? Então os cortes eram todos feitos com a mão, assim, era um cinema vivo, né? Algumas pessoas do cinema falavam, meu Deus, isso é um cinema vivo, porque era sempre feito ao vivo. E aqui da minha casa, meus filhos conheceram a Dora por conta dessa situação da pandemia. Então, é uma peça que só me deu alegria, família vendo, pessoas se emocionando, né, das suas casas, eu aqui fazendo. Assim, a gente recebeu uma indicação linda do APCA como melhor espetáculo online aí desse ano, que para mim já veio como um prêmio, porque só a gente sabe, né, da escassez de recursos e como a gente conseguiu transformar isso em algo potente. Então, e vocês vocês conjugavam cenas ao vivo com cenas pré-gravadas também, não era? Sim, tinha dois momentos pré-gravados, né? Dois ou três momentos curtos, né? Assim como minha mãe eu não fazia ela vir todo dia, então a gente gravou esse depoimento que vocês viram agora, é uma gravação só, mas que a gente colocava ali o Marcel Alani fazia a transmissão, ele colocava três momentos pré-gravados. Então, é um produto híbrido, né? É um produto que a gente nem sabe, nem sei falar nome, porque no teatro não é, mas é um teatro audiovisual, é um cinema vivo, sei lá o que é isso que a gente foi descobrindo, essa linguagem que a gente foi descobrindo. É uma linguagem nova, né? Que nasce nesse momento pandêmico. Esse momento que vocês viram da câmera, do balde, sou eu que filmo com o celular. Então, esse momento, como é muito pequeno o espaço, que é eu e um balde, eu coloco o celular, eu me gravando. Então, vocês verem, assim, a gente foi tendo que descobrir toda uma dança conjunta. E aí, nesse sentido, toda a minha pesquisa audiovisual me ajudou muito a fazer esse teatro, nesses tempos, assim, mas me deu, assim, todo mundo falar, como você mexer numa coisa tão dura, os tempos já estão tão difíceis, né, mas o Paul Preciado, né, que eu admiro muito, ele falou, usem esse tempo para estudarem as lutas, e assim, Dora só acabava cada apresentação, eu não estava triste, eu estava, né, essa minha bússola, eu estava vibrante, eu estava feliz. Energizada por estar contando essa história. Então, não me deixava mais triste, me deixava mais feliz. Assim. Eu estou aqui muito afetado por um deslize do significante da Dora, que é a dor, né? Porque é um O fechado, né? O Carlos até me alertou antes, falou, não é Dora, é Dora. E esse Dora e a dor, né? Essa coisa está muito forte. O Carlos fez os entrelaçamentos com o nome da Sara e tudo mais, que são também pertinentes, mas essa questão da dor me falou. Deixa eu trazer
uma mensagem muito especial. Agora acho que é o momento para trazer essa mensagem. Olha só, Ângela Vicário. Sara, minha linda filha, razão e emoção no tom certo, que maravilha, trajetória de arte, de vida e de encontros tão expressivos e importantes que você constrói. Parabéns, minha querida. Que lindo isso aqui. Obrigado. A coruja, né? A corujinha está feliz. Coruja. Mas é incrível, eu fiquei também... Porque vocês trabalham juntas, né? Você foi buscar na tua mãe, enfim, toda essa questão que atinge a tua arte, né? É muito bonito. É uma costura. A imagem que a gente tem da Dora está cristalizada num rosto mais jovem do que o meu. E a Dora, e assim, essa sensação de que não deixaram uma geração envelhecer é muito forte, né? É, e aí a minha mãe, quando ela vem com a pele dela, com o cabelo dela, com o corpo dela, ela esfrega na cara a ausência de tantos que não envelheceram por conta da ditadura. Então eu acho que a gente precisa sentir essas ausências, né, dessas figuras que hoje poderiam estar nos ajudando, figuras fundamentais que estariam aqui nos ajudando a enfrentar esse período. E se eles não estão em vida, a gente precisa convocá-los, continuar convocando-os, ler eles, ler o que eles pensavam sobre o Brasil, se contaminar com essas figuras que deram a vida, né? Deram a vida. Vamos para o último trecho de toda essa seleção maravilhosa do trabalho da Sara Antunes. Que é uma peça que a Sara escreveu, acho que em 2010, né? Com direção, foi dirigido pela Vera Holtz, né? Chama-se Sonhos para Vestir. Um nome lindo, um título lindo. Vamos lá. Vamos lá. Meu pai. Meu pai era um sonhador muito antigo, que da gravidez da minha mãe, ele começou a escrever palavras na barriga dela, palavras para mim. Para que a cada centímetro que eu crescesse lá dentro, as letras por fora expandissem e aumentassem as boas palavras de presente para o meu futuro. Ele dizia que ao colocar palavras a essas hipóteses radiantes de vida, nós damos um passo em direção à possibilidade delas existirem. Ele dizia, primeiro, o sonho. Que imaginar é aumentar o real em um tom, depois as palavras e o seu destino, a existência. Sonho, palavra, existência. É por isso que eu te pergunto, se você tivesse uma palavra para escrever numa barriga grávida, qual palavra você escreveria? Meu pai, ele dizia que a palavra nasceu em desenho numa pedra. Imagina o desenho da sua palavra. E você? Se você tivesse uma palavra para escrever numa barriga grávida, qual que você escreveria? Tá aí o trecho. Vamos voltar aqui na tela. Carlos. Deixa eu ligar o microfone aqui. Sonhos para vestir. Nessa peça, Sara, você fala do seu pai, você disse que fala da não da dor, né? Mas de um outro lado, da criação e tal. E toca da questão da palavra, que para você me parece muito importante, né? Você é uma mulher da palavra também, você é uma escritora, você é dramaturga, a palavra te carrega, te leva adiante, né? A imaginação, tem uma frase linda ali que você escreve, a imaginação é, como é? Imaginar é... Aumentar o real em um tom. Aumentar o real em um tom. É lindo isso. Mas, enfim, me diga o que você trouxe do teu pai nessa coisa da escrita na barriga da sua mãe. E essa é uma peça também um pouco em família, porque os seus filhos também aparecem e atuam na peça de uma forma muito gostosa, muito bonita, muito interativa com você, né? Muito livre
né, em que você atiça a imaginação deles, buscando sempre palavras, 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 palavras. É, fala um pouco da importância da palavra e dessa peça que é tão bonita, esse bordado de palavras, depois vai aparecer no final numa espécie de uma cortina, né, toda bordada de palavras e imagens. É lindo, lindo. Sim. É uma cortina da Ana Lu Prestes, que é uma atriz muito minha amiga, maravilhosa. E eu queria falar sobre essa época, eu queria falar muito sobre esse lugar do devaneio, que é esse lugar onde você está acordado, mas você tem essa capacidade de criar e de pensar, que é onde eu acho que nascem as artes, né? Esse nosso, quando a gente abre um pouco para esse, sei lá, inconsciente coletivo, se a gente pode dizer, ou esse campo de criação. E eu comecei a fazer cenas, improvisar, minha criação de escrita sempre é muito viva, muito orgânica, eu levo cenas, né? E a Vera Holtz, que é uma figura que eu tenho assim, uma admiração, uma mulher generosa, uma artista muito grande, né, a Vera? E ela me ajudou a fazer entender na época que eu estava fazendo o luto do meu pai. Então, meu pai tinha morrido em 2007, aquela figura que foi... Ele era gigante na minha vida, né? O meu pai, ele, na minha ida para fazer teste para IAD, ele que ensaiava comigo, ele sempre ensaiou comigo, ele me incentivava, ele lia comigo, a gente discutia. Então, era um cara, assim, generoso também, né? Toda essa minha formação humanitária e de todo mundo que o conheceu, eu devo muito a ele, assim, porque ele era realmente incrível. E aí eu acho que eu ainda estava nessa elaboração do luto dele. E a Vera falou, Sara, você está fazendo uma peça em homenagem ao seu pai, é sobre o seu pai que você está querendo dizer. Ela fala que ela fez uma direção como uma acupuntura, sabe? Ela pegava nos pontos e aí eles iam se abrindo, assim. E aí eu criava uma nova cena, escrevia uma nova cena e foi assim que se deu essa criação. E aí, quando a gente descobriu que essa peça era sobre meu pai, a coisa, assim, foi rápida e fluiu e a gente estreou. E a peça é toda poética, né? Fala sobre meu pai de uma maneira muito poética. E é incrível, porque essa peça, quando eu fiz ela aqui na periferia de São Paulo, nos céus, né? Eu fiz ela em muitos céus. Eu entendi como a figura paterna é uma figura que a gente tem déficit, né? Nessa sociedade paternalista, ela tira o pai da ação. Né? Nas periferias, ela é uma peça muito interativa. Eu pergunto para a plateia, né? Então, que palavra você colocaria na barriga de uma mulher? Que sonho, se você tivesse um sonho para fazer hoje, qual sonho você faria? E eu vou contando a partir dessa noite insone dessa mulher e até chegar no momento em que eu conto quando meu pai morreu. Meu pai era um cara que, dentro de casa, ele me escrevia muitas cartas. A gente falava que a gente tinha um correio doméstico, né? Eu tenho milhares de cartas do meu pai. A cada momento da minha vida, desde quando eu nasci, realmente, ele escrevia na barriga da minha mãe, até os últimos momentos, a gente tem essas cartas trocadas, todas essas palavras, né? Como um registro. E aí ele foi perdendo realmente as palavras nos últimos momentos da vida. E aí eu falo, tem alguma palavra para deixar aqui nesse momento? Eu lembro muito, numa periferia, um cara no meio falou, mano, você é incrível, e começou a fazer um discurso, eu não tive você, eu não tive um pai, mas você foi incrível, e hoje eu te respeito. E eu fui entendendo com essa peça o nosso déficit de pai, né? E essa peça, ela não só valorizou mais esse pai que foi tão presente para mim, mas como a gente entende que o Brasil é um país que larga as mulheres para cuidar de seus filhos sozinhos, né? E então, mais isso eu devo, né, ao meu pai, assim, porque essa peça me fez entender isso. E na pandemia, não tinha o público para falar essas coisas, eu não tinha a interatividade do público. E a Vera, novamente, falou assim, Sara, mas agora você é mãe. Então, quem vai interagir com você vai ser os seus filhos. E aí, nessa peça online, que vai estrear agora dia 15 de outubro, vai estrear no Centro Cultural São Paulo, numa exibição no cinema, e depois ela vai ficar em cartaz de maneira online, virtual, quem interage comigo são os meus filhos. E depois que a gente gravou, né, porque essa peça a gente não vai fazer ao vivo, ela já está pré-gravada, os meus filhos falaram, conheci meu avô. Então, assim, essa capacidade do teatro e das artes, como o Amir Haddad fala, né, de criar esse circo etéreo, que uma criança fala que conheci meu avô por conta dessa peça.
E aí a Vera, de novo, tem essa função de... Eu entendi por que, que eu fiz, porque eu falei, eu vou fazer essa peça porque a gente tem tantos lutos, a gente precisa elaborar lutos. Eu acho que quando eu falo da elaboração do luto do meu pai, eu posso ajudar outras pessoas a elaborarem lutos, né? Mas depois que eu gravei, depois que eu fiz e o meu filho chora, meu filho Benjamin, de 8 anos, quando ele vê a peça, ele chora, ele se emociona e ele fala, conheci meu avô. Eu entendo que para mim também essa peça novamente fez um outro sentido. E a arte tem essa capacidade, né, de fazer esses encontros que a gente não daria conta. Sonhos para Vestir vai estrear, vai reestrear, é isso? É, Sonhos para Vestir, a gente só fez duas aberturas desse processo experimental na pandemia, e dia 15 de outubro, então às 20 horas, ele vai estar dentro de um festival que chama Teatro no Cinema, ou Cinema no Teatro, agora estou na dúvida do nome, mas é um nome muito perspicaz. O Cinema Vai ao Palco, uma coisa assim, não é? O Cinema Vai ao Palco, exatamente. É uma mostra que vai ter no Centro Cultural São Paulo, que é um lugar muito que eu gosto muito aqui em São Paulo, é gratuito, aberto, com todas as medidas de segurança cabíveis, e a gente vai exibir algumas peças, dentre elas o Sonhos foi escolhida, vai fazer uma exibição, e depois eu sigo em cartaz online. É muito trabalho, né? É tão bonito. Eu quero. A gente está chegando aqui no final do programa, agradecer demais, sobretudo também a interação no chat, o carinho que a Sara recebeu aqui de tanta gente. Depois você dá uma olhada nesse chat, porque tem muitas mensagens aqui bonitas que não deu tempo de ler durante o nosso papo aqui. E eu estou muito feliz aqui, viu, Carlos? Porque é uma potência, né? É uma inspiração, é um entrelaçamento de tanta coisa. E essa paixão pela arte, pela vida, enfim, com densidade, né? Eu tô assim, realmente muito feliz aqui com essa entrevista, com esse papo, com essa grande atriz, dramaturga, realizadora, chamada Sara Antunes. Carlinhos, passo para você dar a sua despedida e depois a Sara também se despede do público. A gente ainda tinha muita coisa para falar, né, Sara? Não falamos de corpos opacos, não falamos das monjas colombianas, não falamos de tanta coisa. Mas, você é extraordinária, eu acho que é um facho de luz, assim, de luminosidade, de integridade. Né? Você, como mulher, como atriz, como criadora, realmente minha admiração é imensa. E te agradeço muito por ter aceitado o nosso convite, tá? E nos brindar com essa noite linda. Super obrigado e sucesso nos próximos projetos. Carlinhos, eu que agradeço não só esse convite, mas assim, a sua dedicação, né, pelo Brasil, sempre aliando seu ponto de vista crítico e seu ponto de vista como cidadão, né, suas posições, como você escreve para o cinema, assim, as críticas, para quem não conhece, vocês precisam ler, estar sempre junto do Carlos Matos, porque assim, é Car Matos, né, o título do blog. Porque é incrível, né, as pessoas que se dedicam às artes, a gente está num momento de tanto desfalque e desestrutura, todos os artistas cortaram tudo, né, para a gente. Então, as pessoas que continuam nos incentivando são as pessoas que continuam alimentando o que nos resta. E você é um deles, assim, todos os convites e a nossa amizade, o seu carinho, né? Como foi dito, ele me ajuda também nas criações, né? Dando dicas de filme. Ele sempre, eu tenho certeza que não é só comigo que ele faz, né? Então, uma figura que está ajudando os criadores. Depois que a obra é feita, ele também ajuda os criadores a pensar a própria obra. A crítica mais bonita que Dora recebeu foi dele. Então, é uma alegria muito grande. E estar aqui, né, com você, eu também te admiro muito. Eu te falei que minha mãe é também uma grande admiradora aqui desse lugar de pensamento, de reflexão sobre o Brasil, disso estar vivo. Então, é uma alegria enorme estar com vocês hoje. Obrigada, gente. Obrigado. Olha, depois dessa, a gente ganhou a semana toda. Semana todo mês. Fantástico. Mas é isso mesmo. Um grande beijo para vocês. Até a próxima, em breve a gente faz um beijo nos meninos. Sim.
Tchau. É. Thank you.